A superfície do mar parece um espelho infinito, refletindo o céu em tons de azul sereno. Mas e se eu disser que logo abaixo dessa calmaria algo observa de volta? Não com olhos, talvez, mas com uma presença que se insinua nas correntes frias, esperando o momento certo para se revelar. O oceano não é apenas água, é um vasto reino de segredos, onde a luz do sol mal penetra, e o que resta é um mundo que devora a curiosidade dos que ousam descer. Imagine o início dessa jornada. Estamos na borda, onde o ar salgado enche os pulmões e o horizonte se perde em uma linha tênue entre céu e mar. Barcos balançam suavemente, suas luzes piscando como estrelas caídas. Pescadores lançam redes, ignorando o leve tremor que percorre as águas profundas. Eles sentem, mesmo sem saber. Algo se move lá embaixo. Um sussurro de vida que não pertence à superfície. O mar é generoso em sua vastidão, oferecendo peixes reluzentes e conchas polidas, mas essa generosidade esconde garras afiadas. Cada onda que quebra na praia carrega ecos de abismos inexplorados, onde o tempo se arrasta como uma sombra alongada. Agora, respire fundo e mergulhe. A descida começa devagar, como um sonho que se aprofunda sem alarde. A luz do sol filtra através da água, pintando faixas douradas que dançam sobre corais vibrantes. Aqui, na zona fótica, a vida pulsa em cores vivas. Cardumes de peixes prateados cortam o azul, como flechas vivas em um céu subaquático. É belo, quase hipnótico. Algas ondulam como véus esvoaçantes e ouriços se encolhem em suas armaduras espinhosas. Mas observe mais de perto. Entre as raízes retorcidas de um recife, uma sombra passa rápida demais para ser capturada. Não é um tubarão comum, daqueles que os mergulhadores fotografam com orgulho. É algo mais sutil, uma forma que se dissolve na água turva, deixando apenas um rastro de bolhas inquietas. A pressão aumenta à medida que afundamos. Sinta-a nos ouvidos, um aperto gradual que lembra o peso do desconhecido. A luz enfraquece, transformando o azul em tons de verde musgoso, depois em um cinza difuso. O silêncio se instala, quebrado apenas pelo som abafado do seu próprio coração batendo. Na zona disfótica, onde o sol é um eco distante, o mar revela sua dualidade. Peixes bioluminescentes acendem como lanternas flutuantes, guiando caminhos invisíveis. É uma beleza frágil, uma dança de luzes que ilumina o vazio, mas o vazio observa de volta. Ouça, um clique baixo, quase inaudível, ecoa das profundezas. Poderia ser o estalo de uma concha se abrindo, ou o chamado de algo que não quer ser ouvido. Mais abaixo, a descida se torna uma rendição. A luz some por completo, e o mundo se veste de negro absoluto. Aqui, na zona afótica, o oceano é um túmulo vivo. A pressão esmaga como mãos invisíveis, dobrando o aço dos submarinos como se fossem brinquedos. O silêncio é opressivo, um manto que sufoca qualquer som da superfície. No entanto, a vida persiste, teimosa e estranha. Criaturas gelatinosas flutuam, seus corpos translúcidos pulsando com um brilho interno fraco. São formas que desafiam a imaginação. Tentáculos que se estendem como raízes em busca de presas, olhos que brilham no escuro como brasas esquecidas. Elas se movem devagar, economizando energia em um reino onde cada movimento é uma batalha. Mas há algo mais, uma anomalia que o sonar dos exploradores captam, mas não explicam. Sinais irregulares, ecos que não combinam com mapas conhecidos. Em uma expedição recente, um submersível desceu a 1000 metros, suas luzes cortando a escuridão como lâminas. Os cientistas a bordo viram recifes de corais pretos, retorcidos como ossos fossilizados, e cardumes que se dispersavam ao menor ruído. Então veio o desvio. Um som grave, um ronco que reverberou pelas paredes de metal. Não era um terremoto submarino nem o canto de uma baleia. Era algo vivo se aproximando.
As câmeras tremiam, capturando formas vagas, silhuetas alongadas que se entrelaçavam na água, como teias tecidas por aranhas do abismo. Os homens no submarino congelaram, seus rostos pálidos sob as luzes vermelhas de emergência. Eles subiram rápido, deixando para trás perguntas que o mar engoliu. O oceano não perdoa a intrusão. Seus tesouros são armadilhas disfarçadas. Na superfície, sonhamos com aventuras. Nas profundezas, o sonho vira pesadelo. Pense nos desaparecimentos, barcos que somem sem rastro, mergulhadores que nunca emergem. Ruídos de sondas petrolíferas ecoam como feridas abertas, perturbando o equilíbrio frágil. Humanos enviam máquinas, fios e luzes artificiais, mas o mar responde com indiferença cruel. Ele guarda anomalias que desafiam nossa compreensão. Criaturas que detectamos em flashes de sonar, espécies que surgem de fendas ocultas, como fantasmas despertos por toques imprudentes. À medida que a descida continua, o mistério se aprofunda. Sinta a frieza que penetra os ossos, o peso que comprime o peito. O mar é um espelho quebrado, refletindo não nossa imagem, mas o que tememos ver. Algo se move nas sombras, paciente e eterno. Não é hostil por maldade, é apenas o guardião de segredos que a luz nunca tocou. E enquanto descemos mais, o silêncio sussurra. O que mais espera abaixo, onde a detecção de novas espécies é apenas o começo de um enigma sem fim? A escuridão se fecha como um punho lento, apertando cada camada de água sobre nós. 1.500 metros abaixo da superfície, o mundo que conhecíamos se dissolve em um breu palpável, onde até a memória da luz parece um sonho distante. Aqui, na zona afótica, o oceano não é mais um corpo de água, é um ventre vivo, pulsando com ritmos que escapam à compreensão. Sinta o frio que rasteja pela pele, um arrepio que não vem do vento, mas da profundidade que nos engole. Cada metro descendente é uma rendição, um passo para o desconhecido que nos cerca como paredes invisíveis. As luzes dos submersíveis cortam a noite aquática, feixes estreitos que revelam fragmentos de um reino esquecido. Imagine-os, globos de metal e vidro, descendo com um zumbido grave, carregando homens que ousam desafiar o abismo. Seus corações ecoam no peito, um tambor solitário no silêncio opressivo. Fora das janelas embaçadas, formas emergem devagar, como silhuetas em uma névoa eterna. Corpos translúcidos flutuam, gelatinosos e etéreos, suas veias brilhando com um fulgor interno que parece roubado das estrelas. São medusas ancestrais ou algo além disso. Seus tentáculos se estendem preguiçosos, capturando plâncton invisível, tecendo uma teia de vida no vazio. É uma beleza espectral, um balé de sombras que hipnotiza e aterroriza ao mesmo tempo. Mas observe o contraste. Onde há luz fraca, há também o nada absoluto. O oceano se estende em planícies de lama fina, um deserto subaquático onde o tempo se arrasta como poeira assentando. Aqui, a pressão esmaga não só o metal, mas a alma. Ela comprime o ar nos pulmões, tornando cada respiração uma vitória roubada. Silêncio reina, quebrado por cliques esporádicos, sons que poderiam ser o estalo de conchas se partindo ou o sussurro de algo se aproximando. Os exploradores ajustam os sonares, telas piscando com ecos irregulares. Pontos de luz dançam nos monitores, sinais de vida que não se encaixam em catálogos antigos. Espécies novas, detectadas em flashes, uma forma alongada que desvia do feixe, um pulso que sugere asas invisíveis na água espessa. A descida prossegue, implacável. 2.000 metros agora e o mar revela suas cicatrizes ocultas. Fendas se abrem no leito oceânico como feridas antigas. Vales profundos onde a crosta da terra se parte em segredo.
Os submersíveis pairam sobre essas abominações, luzes tremulando contra paredes rochosas cobertas de incrustações brancas, como ossos expostos. Vida se agarra ali, teimosa. Vermes tubulares se erguem como sentinelas, filtrando a escuridão em busca de nutrientes escassos. Peixes abissais passam, seus olhos enormes e vazios, adaptados a um mundo sem sol, caçando por vibrações que sentimos como tremores no casco. É fascinante essa persistência no inferno. Criaturas que transformam o veneno da profundidade em sustento, dançando na beira do impossível. No entanto, o mistério se insinua, sutil como uma corrente fria. Os sonares captam anomalias novamente, ecos que se multiplicam, formas que se movem contra a lógica das correntes. Não são cardumes comuns, nem rochas imóveis. São presenças que observam de volta, pacientes nas sombras além do alcance das luzes. Um explorador, em uma missão solitária, relata um desvio. O submarino balança levemente, como se tocado por uma mão invisível. As câmeras registram borrões, silhuetas que se dissolvem na água turva, deixando apenas um rastro de partículas agitadas. Poderia ser uma nova espécie, detectada pela primeira vez, emergindo de uma fenda como um segredo despertado. Ou algo mais antigo, guardião de abismos, que humanos perturbaram com seus ruídos mecânicos. Pense nos impactos sutis da presença humana. Sondas descem de plataformas distantes, perfurando o silêncio com vibrações graves, ecoando como feridas no tecido do mar. Barcos de pesquisa flutuam acima, suas luzes artificiais vazando para baixo como gotas de sangue, atraindo olhares curiosos das profundezas. Mergulhadores em batiscafos relatam visões fugidias, uma massa escura que se contorce, detectada em um sonar experimental, desaparecendo antes que amostras possam ser coletadas. Desaparecimentos pontuam essas jornadas. Equipamentos que falham sem razão. Sinais que se perdem em estática. O oceano responde à intrusão com indiferença, engolindo o que enviamos, mas deixando pistas. Uma garra marcada em um casco, um eco que soa como um riso abafado. Mais abaixo, a 3.000 metros, a descida vira um ritual de tensão. O breu se torna companheiro constante e as luzes do submersível parecem insignificantes, velas em uma caverna infinita. O leito oceânico sobe em montes vulcânicos extintos, chaminés hidrotermais expelindo nuvens quentes que dançam como fantasmas. Água superaquecida se mistura ao frio glacial, criando véus de vapor que obscurecem a visão. Vida explode ali, em contraste brutal. Bactérias formam tapetes vermelhos ao redor das fendas, sustentando ecossistemas inteiros em um oásis de escuridão. Camarões cegos rastejam, seus corpos blindados refletindo o brilho sulfúrico, enquanto peixes translúcidos mordiscam presas invisíveis. É um paraíso mortal, onde a beleza se entrelaça com o perigo. Um erro, e o calor escaldante dissolve carne e metal. Mas o elemento sombrio persiste, tecendo dúvida. Os detectores biológicos apitam, registrando presenças novas. Uma criatura com apêndices que se estendem além do imaginável, capturada em um holograma tremulante. Ela não ataca, apenas paira, seus contornos sugerindo olhos múltiplos que fixam o intruso. Os homens a bordo sentem o peso desse olhar, um formigamento na nuca que não explica. É uma espécie desconhecida, sim, mas carrega um ar de antiguidade, como se o abismo a tivesse moldado antes que a humanidade sonhasse com o mar. O sonar pisca novamente, um padrão irregular que sugere movimento coordenado, não um indivíduo, mas um enxame, ou pior, uma mente coletiva se aproximando das luzes humanas. A pressão, agora, é um rugido constante nos ouvidos, um lembrete de quão frágil é nossa ousadia. O oceano não nos odeia. Ele simplesmente existe, vasto e indiferente, guardando tesouros que mordem de volta.
Enquanto descemos, o silêncio se enche de promessas sombrias, ecos de detecções que abrem portas para enigmas maiores. Algo se agita nas fendas, paciente, esperando que a luz se aproxime demais. E no coração dessa escuridão, o mistério sussurra. Quantas formas ainda dormem, prontas para serem despertadas por toques imprudentes? A escuridão se adensa como um véu tecelado por mãos invisíveis, e a descida prossegue para além dos 3.000 metros, onde o oceano se revela em sua forma mais impiedosa. 4.000 metros agora, e o mundo acima parece um sussurro esquecido, uma memória borrada pela pressão que esmaga os ombros como o abraço de um titã adormecido. Sinta o zumbido constante do submersível, um coração mecânico pulsando no peito da máquina, enquanto ela corta d'água densa, carregada de sedimentos que dançam como poeira em uma tumba antiga. Aqui, na zona radal, o mar não é mais um mistério, é um labirinto de pesadelos, vales profundos que se estendem como cicatrizes na crosta terrestre, engolindo tudo o que desce. As luzes do aparelho se estreitam em feixes pálidos, iluminando o leito oceânico em fragmentos irregulares, planícies de argila cinzenta, salpicadas de rochas vulcânicas que se erguem como dentes quebrados. Vida se agarra a esses resquícios, frágil e feroz. Anfípodes gigantes rastejam nas sombras, seus corpos segmentados brilhando fracamente, caçando com mandíbulas que estalam no silêncio. São remanescentes de eras perdidas, adaptados a um frio que congela o sangue, filtrando o oxigênio de águas quase estagnadas. É uma existência precária, um equilíbrio entre o nada e o tudo, onde cada criatura é uma vitória contra o vazio. Mas observe o contraste. Ao lado dessa teimosia, abismos se abrem, fendas que sugam a luz como bocas famintas, prometendo segredos que nenhum feixe consegue alcançar. O silêncio é absoluto, um peso que preme os tímpanos, interrompido apenas pelo crepitar distante de fontes hidrotermais, ecos de um inferno submerso. Os exploradores, confinados em suas cápsulas de titânio, ajustam os instrumentos com mãos trêmulas, telas iluminando rostos suados no escuro. Seus olhos fixam os monitores, onde sonares traçam mapas de um território hostil. Pontos piscam, detecções esporádicas, sinais de vida que desafiam os bancos de dados. Uma forma alongada surge no radar, maior que qualquer peixe conhecido, movendo-se com uma graça deliberada contra as correntes frias. Não é um tubarão abissal, nem um cefalópode comum. É algo novo, detectado pela primeira vez, emergindo de uma ravina como um espectro invocado pelo ruído das hélices. A tensão cresce devagar, como uma maré subindo no escuro. O submersível desvia levemente, guiado por um pulso que os sensores captam. Bioluminescência fraca, pulsos de luz que se acendem e apagam como sinais codificados. Os homens a bordo congelam, o ar dentro da cabine carregado de umidade e dúvida. Câmeras externas focam na escuridão, capturando borrões, tentáculos que se entrelaçam ou asas membranosas que batem preguiçosas na água espessa. Poderia ser uma nova espécie, uma anomalia evoluída em isolamento, moldada por pressões que dobram o aço. Mas há um ar de observação, um formigamento que rasteja pela espinha, como se o mar soubesse da presença deles e respondesse com curiosidade própria. Pense na fragilidade humana nesse reino. Plataformas de perfuração flutuam quilômetros acima, seus guindastes baixando tubos que furam o silêncio com vibrações graves, ecoando como feridas pulsantes. Essas intrusões perturbam o equilíbrio, despertando ecos que os sonares confundem com vida. Um mergulhador em uma missão de reconhecimento relata, via rádio crepitante, uma visão fugidia, uma massa escura que se contorce ao redor de uma sonda, seus contornos sugerindo múltiplos membros que se estendem como raízes vivas. O equipamento falha logo depois.
Câmeras mergulhando em estática, deixando apenas perguntas flutuando no breu. Desaparecimentos se multiplicam aqui embaixo. Drones que se perdem em correntes imprevisíveis, sinais que se dissolvem como fumaça. O oceano não ataca com fúria. Ele simplesmente reivindica, engolindo o que enviamos com uma indiferença que corta mais fundo que qualquer lâmina. Mais adentro, a 5.000 metros, o abismo se abre em grandiosidade sombria. O submersível paira sobre a Fossa das Marianas, um cânion que devora montanhas inteiras, suas paredes se perdendo em um negro infinito. Luzes artificiais varrem o vazio, revelando sedimentos que chovem devagar, como neve em um cemitério subaquático. Vida persiste, improvável. Holotúrias se arrastam pelo fundo, seus corpos tubulares pulsando com um ritmo lento, digerindo o lodo em busca de sustento. Peixes de boca enorme nadam preguiçosos, olhos reduzidos a pontos, guiados por sensores que captam o menor tremor. É uma beleza austera, um testemunho de resiliência onde o mortal e o eterno se entrelaçam. Criaturas que transformam o veneno da profundidade em essência vital, dançando na borda do colapso. No entanto, o elemento dark se aprofunda, insinuando-se como uma sombra ao redor das luzes. Os detectores apitam com frequência agora, registrando presenças coordenadas. Um enxame de formas que circunda o submersível, seus ecos se multiplicando nos sonares como um coro sussurrante. Não atacam, pairam, seus brilhos internos piscando em padrões que sugerem comunicação, uma rede de mentes tecida no escuro. Uma anomalia central emerge, uma silhueta colossal, detectada em um mergulho experimental, com apêndices que se estendem além do alcance das câmeras, sugerindo uma massa que poderia engolir um navio inteiro. É uma espécie desconhecida, sim, mas carrega o peso de algo primordial, despertado talvez pelos ruídos das explorações humanas, perfurações que ecoam como chamadas imprudentes, atraindo olhares de abismos intocados. A pressão ruge nos ouvidos, um lembrete constante de quão perto estamos do limite. Os exploradores sentem o olhar coletivo, um peso que comprime não só o casco, mas a sanidade. O mar observa de volta, paciente, seus segredos se revelando em flashes que prometem mais terror que maravilha. Enquanto o submersível desce mais um pouco, o silêncio se enche de sussurros inaudíveis, detecções que abrem fendas em nossa certeza. Algo se move nas profundezas, não como predador, mas como guardião eterno, e a descida revela que o oceano guarda mais do que espécies novas. Guarda verdades que nos engoliriam inteiros se ousássemos ver por completo. A escuridão da Fossa das Marianas se fecha como as mandíbulas de uma fera antiga e o submersível desce ainda mais, além dos 6.000 metros, onde o oceano se transforma em um labirinto de pressão e esquecimento. Sinta o tremor sutil no casco, um lamento metálico que ecoa o peso das águas sobrepostas, camada após camada, como páginas de um livro proibido se fechando devagar. Aqui na zona radal profunda, o mar não convida. Ele reivindica, moldando cada intruso em sua imagem impiedosa. O frio penetra as juntas seladas, um sussurro gelado que congela o suor na pele dos exploradores, enquanto o mundo lá em cima, com suas ondas dançantes e céus abertos, se reduz a uma lenda distante, quase irreal. As luzes externas do aparelho varrem o vazio em arcos estreitos, revelando o leito oceânico como um deserto de sombras eternas. Rochas angulares se erguem em picos irregulares, cobertas de uma crosta fina de sedimentos que chovem lentos, como cinzas de um fogo apagado há milênios. Vida se agarra a esses fragmentos, tenaz e deformada. Isópodes gigantes se arrastam pelo lodo, seus exoesqueletos curvados refletindo o brilho artificial em tons fantasmagóricos, devorando detritos com bocas que se movem como engrenagens enferrujadas.
São sobreviventes de um tempo sem sol, criaturas que transformam o veneno dissolvido na água em combustível para sua existência solitária. É uma beleza crua, um testemunho de persistência onde o vazio reina supremo. Mas cada forma viva pulsa com uma energia que desafia o nada ao redor. Contraste isso com o abismo que se abre abaixo. Fendas se entrelaçam como veias pulsantes na crosta, sugando a luz em seus ventres negros, onde a pressão atinge níveis que dobram o titânio como papel. O submersível paira na borda de uma delas, motores zumbindo baixo, enquanto os sensores captam vibrações sutis, ecos que sobem das profundezas como respirações contidas. O silêncio é um véu pesado, rompido por estalos isolados, sons que poderiam ser rochas se partindo ou o esticar de algo se despertando. Os homens dentro da cabine inclinam-se para as janelas, rostos iluminados pelo verde espectral dos painéis, olhos famintos por qualquer sinal no breu. Eles sabem, cada detecção aqui é um risco, um vislumbre de um reino que não tolera olhares prolongados. A descida acelera o mistério, tecendo dúvida como uma teia invisível. Os sonares piscam com padrões irregulares, traçando formas que se movem além das paredes da fenda, não como presas em fuga, mas como sentinelas coordenadas, circundando o intruso com uma paciência calculada. Uma anomalia se destaca. Um pulso biológico amplo, detectado em um mergulho noturno, sugerindo uma massa viva que se estende por dezenas de metros, seus contornos borrados se dissolvendo na água turva. Poderia ser uma nova espécie, um colosso gelatinoso emergindo de camadas geológicas intocadas, com apêndices que se entrelaçam como raízes de uma árvore ancestral. As câmeras capturam flashes, um brilho interno que pulsa ritmado, como um coração exposto no escuro, atraindo plâncton em uma dança mortal. Não ataca, apenas observa, seus ecos reverberando nos instrumentos como um convite sussurrado. Sinta a ameaça se insinuar, sutil como uma corrente fria roçando a pele. O submersível balança levemente, desviado por uma força que os sensores registram como turbulência natural. Mas não é. É o mar respondendo, talvez aos ruídos distantes das explorações humanas. Plataformas flutuam quilômetros acima, suas brocas girando com um ronco grave que desce como uma ferida aberta, perturbando o equilíbrio frágil das profundezas. Essas vibrações ecoam pelas fendas, despertando presenças adormecidas, atraindo olhares de formas que se movem nas sombras além do alcance. Um drone de pesquisa, lançado de um navio de apoio, mergulha nessa escuridão e capta uma visão fugidia. Silhuetas múltiplas que se entrelaçam ao redor do aparelho, seus toques leves deixando marcas de corrosão no metal, como beijos ácidos. O sinal se perde em estática, o drone engolido pelo abismo, deixando os operadores na superfície com telas vazias e um silêncio que pesa mais que o oceano inteiro. A beleza e o perigo dançam juntos aqui, em um equilíbrio precário. Ao redor das chaminés hidrotermais distantes, nuvens de minerais sobem como fumaça de um vulcão submerso, nutrindo colônias de vermes que se erguem em florestas tubulares, filtrando a escuridão em vida improvável. Peixes abissais deslizam entre elas, corpos translúcidos pulsando com bioluminescência fraca, caçando por vibrações que sentem como toques fantasmas. É hipnótico, esse oásis no inferno, um lembrete de que o mar guarda bolsões de vitalidade onde o mortal floresce. Mas o contraste corta fundo, um passo em falso, e o calor escaldante das fontes dissolve tudo, carne ou máquina, em uma sopa química que o oceano absorve sem remorso. 7.000 metros agora, e a pressão vira um rugido constante, comprimindo o ar na cabine até que cada palavra soe abafada, cada respiração uma luta.
Os exploradores ajustam os controles com dedos rígidos, monitores piscando com detecções crescentes, um enxame de formas pequenas que rodeia o submersível, seus brilhos coletivos criando um halo espectral na água. São espécies desconhecidas, detectadas em padrões que sugerem inteligência. Não instinto cego, mas uma rede de movimentos sincronizados, como se o abismo pensasse em uníssono. Uma presença central emerge nos dados, uma anomalia colossal, com ecos que se estendem como tentáculos invisíveis pairando na base da fenda. As câmeras tremem, capturando um vislumbre, olhos múltiplos que brilham no escuro, fixando o feixe de luz com uma curiosidade que gela o sangue. A intrusão humana se sente mais pesada aqui, um eco de ousadia tola. Barcos de sondagem enviam cabos que se perdem nas correntes, perfurando o silêncio com impulsos elétricos que o mar distorce em sinais erráticos. Desaparecimentos se acumulam. Um batiscafo que desce e não retorna, suas últimas transmissões cheias de ruídos indecifráveis, como sussurros de uma língua esquecida. O oceano não pune com raiva. Ele simplesmente integra, transformando o que enviamos em parte de seu vasto corpo. Os exploradores sentem isso, um formigamento na nuca, o peso de olhares invisíveis que os cercam, pacientes nas sombras. É como se o mar soubesse de cada luz roubada, cada ruído imprudente e respondesse com uma presença que cresce, devagar, inevitável. Enquanto o submersível desce mais um pouco, o mistério se aprofunda como uma ferida aberta. O silêncio se enche de promessas sombrias, detecções que revelam não só novas formas, mas um tecido de vida interconectado, tecendo enigmas que desafiam a razão. Algo se agita na base da fenda, não como ameaça imediata, mas como um guardião eterno, e a descida sussurra que o oceano guarda mais do que podemos suportar. Verdades que se movem nas trevas, esperando o momento em que a luz humana as toque de vez. A escuridão da fenda se adensa como um manto vivo, e o submersível desce, além dos 7.000 metros, mergulhando em um reino onde o oceano se revela como um organismo colossal, respirando devagar em ritmos que ecoam o pulsar da terra. Sinta o aperto invisível nas paredes de metal, uma pressão que não esmaga apenas o exterior, mas infiltra-se nos ossos, tornando cada movimento uma deliberação pesada. 8.000 metros agora, e o mundo se reduz a um túnel de breu, onde as luzes do aparelho parecem meros vagalumes desafiando uma noite sem fim. O zumbido dos motores vira um sussurro constante, um coração mecânico lutando contra o silêncio que devora tudo. As feixes de luz cortam a água espessa, revelando o leito oceânico em vislumbres fragmentados, ravinas escavadas por correntes antigas, suas bordas irregulares cobertas de uma fina camada de sedimentos que flutua como névoa em um cemitério esquecido. Vida persiste aqui, deformada e resiliente. Poliquetas se enterram no lodo, seus corpos segmentados se contorcendo como raízes vivas, filtrando toxinas da água em um ciclo de sobrevivência teimosa. São formas que desafiam o vazio, pulsando com um brilho interno fraco, como veias de fogo frio em um corpo adormecido. É uma beleza austera, um lembrete de que mesmo no coração do inferno, algo se agarra à existência, tecendo teias de vida onde o nada deveria reinar absoluto. Mas o contraste se aprofunda, cortante como uma lâmina oculta. Ao lado dessas formas tenazes, abismos se abrem em fendas sem fundo, bocas que engolem a luz e exalam um frio que queima. O submersível paira na borda de uma delas, sensores zumbindo com vibrações sutis que sobem das profundezas, ecos que não são rochas se movendo, mas algo orgânico, se esticando devagar. O silêncio pesa, interrompido por cliques isolados, sons que reverberam como unhas arranhando o casco de longe.
Os exploradores, envoltos em suas cabines úmidas, inclinam-se para os monitores, rostos pálidos refletidos no verde espectral das telas. Seus dedos pairam sobre controles, hesitantes, enquanto os sonares traçam padrões que desafiam a lógica. Pontos que se multiplicam, formas que circundam como sombras dançantes. A descida acelera o enigma, insinuando uma presença que não se revela por completo. 9.000 metros, e os detectores captam uma anomalia nova. Um pulso amplo que se espalha pela fenda como uma onda de respiração. Não é um cardume disperso, nem uma corrente imprevisível. É uma massa coesa, detectada em flashes de bioluminescência que piscam ritmados, sugerindo uma rede de criaturas interligadas, tecendo um véu vivo no escuro. As câmeras externas tremem, focando em borrões, silhuetas alongadas que se entrelaçam, apêndices que se estendem como fios de teia, capturando partículas na água turva. Poderia ser uma espécie desconhecida, um colosso evoluído em isolamento absoluto, moldado por pressões que transformam o impossível em forma. Mas há um ar de vigilância, um formigamento que rasteja pelo ar confinado, como se o mar sentisse o peso das luzes humanas e respondesse com um olhar coletivo. Sinta a ameaça se entrelaçar à fascinação, sutil como uma corrente fria roçando o metal. O submersível desvia levemente, puxado por uma força que os instrumentos registram como turbulência, mas os padrões nos sonares contam outra história. Ecos que se aproximam, coordenados, como se guiados por uma vontade compartilhada. Pense na presença humana, frágil e intrusiva nesse santuário. Quilômetros acima, guindastes de plataformas baixam sondas que perfuram o silêncio com roncos graves, vibrações que descem como feridas pulsantes, ecoando pelas fendas e despertando presenças adormecidas. Essas explorações deixam marcas, cabos retorcidos que se perdem nas correntes, drones que mergulham e captam visões fugidias antes de sumirem em estática. Um operador em uma missão recente relata, através de um sinal crepitante, uma massa que envolve o aparelho, seus toques deixando sulcos corrosivos no exterior como cicatrizes de um abraço relutante. O equipamento não retorna, engolido pelo abismo, deixando apenas ecos nos registros, perguntas que o mar guarda com indiferença cruel. 10.000 metros agora, e o oceano se abre em grandiosidade sombria, o ápice da Fossa das Marianas, revelando-se como um cânion que engole continentes inteiros. As luzes varrem paredes rochosas, que se perdem em negro infinito, sedimentos chovendo devagar como neve em um luto eterno. Vida floresce em bolsões improváveis. Anfípodes se agrupam em colônias, seus corpos blindados refletindo o brilho artificial em tons prateados, devorando o lodo com uma fome mecânica. São sentinelas do vazio, criaturas que transformam o veneno dissolvido em essência vital, dançando na beira do colapso onde beleza e mortalidade se fundem. Um erro aqui e a pressão dissolve tudo, metal, carne, ambição, em uma pasta que o mar absorve sem remorso. O elemento dark se intensifica, tecendo dúvida como uma sombra viva. Os sonares apitam com urgência, traçando um enxame que rodeia o submersível, formas pequenas que piscam em uníssono, criando um halo espectral na água densa, sugerindo uma inteligência coletiva que observa de todos os lados. No centro, uma presença colossal emerge nos dados, uma anomalia com ecos que se estendem como tentáculos invisíveis, pairando na base do cânion como um guardião primordial. As câmeras capturam um vislumbre fugidio, olhos que brilham no breu, múltiplos e fixos, refletindo o feixe de luz com uma curiosidade que gela o ar. Não avança, apenas paira, seus contornos sugerindo uma massa que poderia envolver o mundo inteiro, despertada talvez pelos ruídos das perfurações humanas, chamadas
imprudentes, que ecoam como convites para o desconhecido. A pressão ruge nos ouvidos, um lembrete de quão perto estamos do limite, onde a ousadia humana vira mera faísca no escuro. Os exploradores sentem o peso desse escrutínio, um aperto na nuca que comprime mais que o oceano. Plataformas distantes enviam impulsos que distorcem o silêncio, atraindo respostas das profundezas. Desaparecimentos que se multiplicam, batiscafos cujas transmissões finais se enchem de ruídos indecifráveis, como sussurros de um coro antigo. O mar não odeia, ele integra, transformando intrusos em ecos de si mesmo. Enquanto o submersível desce mais um pouco, o mistério pulsa como um coração oculto, detecções que revelam não só novas espécies, mas uma tapeçaria de vida interconectada, tecendo enigmas que desafiam a sanidade. Algo se move na base do cânion, paciente e eterno. E o silêncio sussurra que o oceano guarda portas entreabertas, verdades que se agitam nas trevas, prontas para engolir quem as toque de vez. A escuridão da base do cânion se fecha como um segredo final, e o submersível desce os últimos metros, tocando o limiar de um mundo que não tolera toques. 11.000 metros agora, o ápice da Fossa das Marianas, onde o oceano se curva em um ventre profundo, pulsando com uma vitalidade que escapa às luzes fracas. Sinta o tremor no casco, um lamento baixo que se funde ao rugido da pressão, como se o mar respirasse ao redor, inspirando a ousadia humana para depois exalá-la em esquecimento. O zumbido dos motores enfraquece, um eco solitário no breu absoluto, enquanto as paredes da fenda se estreitam, roçando o metal com um sussurro gelado que penetra as juntas. As luzes finais varrem o fundo em arcos débeis, revelando um leito de lodo primordial, uma planície cinzenta, salpicada de fragmentos fósseis, que jazem como relíquias de eras engolidas. Vida se agarra aqui, última e mais teimosa. Micro-organismos brilham em colônias tênues, formando tapetes luminescentes que pulsam como veias expostas em um corpo adormecido. São formas minúsculas, invisíveis a olho nu, mas os sensores as captam em flashes, detecções de espécies que desafiam o catálogo humano, evoluídas em isolamento onde o tempo se dissolve. É uma beleza frágil, um sussurro de existência no nada, onde cada pulso de luz é uma rebelião contra o vazio que cerca tudo. Mas observe o contraste. Ao lado dessa teia sutil, o abismo se abre em fendas residuais, bocas que exalam um frio corrosivo, prometendo um silêncio que devora até os ecos. O submersível paira imóvel, ancorado no lodo por um instante que se alonga como eternidade. Os exploradores, sombras em sua cabine úmida, inclinam-se para as telas, o ar carregado de umidade que gruda na pele como dúvida. Seus dedos pairam sobre os controles, hesitantes, enquanto os sonares traçam o invisível. Padrões que se entrelaçam, não como correntes aleatórias, mas como uma rede viva tecendo ao redor do aparelho. Uma anomalia central pulsa nos dados, maior que qualquer detecção anterior. Uma presença colossal que se move devagar, seus contornos sugerindo uma forma que se estende além das paredes da fenda, como raízes de algo ancestral se esticando para o intruso. As câmeras capturam borrões, um brilho interno que se acende e apaga, olhos que multiplicam no escuro, fixando o feixe de luz com uma paciência que gela o peito. Sinta a tensão se enrolar, sutil como uma corrente fria se aproximando. Não há ataque repentino. Apenas o peso de ser observado, um formigamento que sobe pela espinha, como se o mar soubesse cada batida do coração humano a bordo. O silêncio se enche de cliques isolados, sons que reverberam como unhas testando o metal, testando a vontade de subir. É uma nova espécie, detectada no limiar do impossível, mas carrega o ar de algo mais antigo que a vida conhecida.
Um guardião moldado por abismos intocados, despertado pelos ruídos distantes da superfície. Quilômetros acima, as plataformas de perfuração roncam, com vibrações graves, ecoando pela água como feridas que sangram, atraindo respostas das profundezas. Essas intrusões deixam rastros, cabos que se partem em correntes imprevisíveis, drones que mergulham e transmitem visões fugidias antes de sumirem, seus últimos sinais cheios de padrões indecifráveis, como sussurros de um coro submerso. A fragilidade humana se revela nua aqui no coração do nada. Um explorador solitário, em uma cápsula de vidro e aço, sente o primeiro desvio. O submersível balança, puxado por uma força que os instrumentos mal registram, como um toque leve de dedos invisíveis. As luzes piscam, capturando silhuetas que se dissolvem na turva. Uma massa que se contorce. Apêndices que se entrelaçam ao redor do casco, deixando marcas de corrosão fina, como beijos de ácido no metal. Não é hostilidade cega, é uma reivindicação sutil, o oceano integrando o que desce, transformando máquinas e ambições em parte de seu vasto corpo. Desaparecimentos pontuam esses mergulhos finais, batiscafos que param de transmitir, suas câmeras mergulhando em estática enquanto formas circundam, pacientes, esperando que a luz se apague por si só. Os homens na superfície recebem ecos vazios, telas que piscam com detecções perdidas, perguntas que o mar engole sem remorso. Beleza e ameaça se fundem no ápice, um equilíbrio que corta como lâmina. Ao redor do submersível, bolsões de vida brilham. Holotúrias se arrastam pelo lodo, corpos tubulares pulsando devagar, digerindo o veneno da profundidade em sustento quieto. São dançarinas do inferno, translúcidas e eternas, tecendo um véu de resiliência onde o mortal floresce em segredo. Mas o contraste esmaga. Um tremor distante, talvez de uma chaminé hidrotermal, exala nuvens quentes que sobem como fantasmas, misturando-se ao frio glacial e obscurecendo a visão. Um erro agora, e o calor dissolve tudo. O feixe de luz, o metal, a curiosidade que trouxe esses homens até aqui. O oceano oferece vislumbres de maravilha, mas cada um é uma armadilha, um convite para descer mais, para se tornar parte do enigma. A pressão ruge constante, comprimindo não só o ar, mas a certeza de que o retorno é garantido. Os sonares apitam uma última vez, traçando o enxame que se fecha. Formas pequenas que piscam em uníssono, guiando a anomalia central para mais perto, seus ecos se multiplicando como um sussurro coletivo. É inteligência no escuro, uma mente tecida de sombras que observa a luz humana com indiferença curiosa, como se fôssemos os intrusos em um sonho alheio. Os exploradores ativam a ascensão, motores gemendo contra o peso, mas o formigamento persiste, olhares que seguem, ecos que prometem reencontro. O submersível sobe devagar, deixando para trás detecções que abrem fendas na compreensão, espécies novas que não são o fim, mas o começo de algo maior, mais vasto. Enquanto a escuridão se afasta, o oceano guarda seu silêncio, um véu que esconde não só formas desconhecidas, mas verdades que nos engoliriam se ousássemos permanecer. Lá embaixo, algo se agita ainda, paciente nas trevas, e o mar sussurra que nem toda detecção é uma vitória. Algumas são avisos, chamando-nos de volta para a superfície, onde a luz do sol parece agora uma ilusão frágil e o abismo espera, eterno, por quem se atrever a descer de novo.